Eu sou dono dessa liga, lido só no sete liga. Como era o pai, noite, galaxy, lido sete liga. Grande nenhuma rama, acerte nenhuma dentro. Segue, mimi na sacona, ele entenga. Classe grande é dele, momento é calça de mangro. Eu sou dono dessa liga, mas ele não é. Bogadão, eu falei lixo, se meu pai é te amo. Doutor, eu acho que apanha o bolice. Eu sou cool, saiba, dia da foto e WhatsApp. One up with time, success, gravando doutor, WhatsApp. Chega na langa e YouTube, bitch, eu não pago. Hip-hop, bidam bala, bitch, eu não arrabo go. Tenho o pico, tenho o pindan, sai dele, se mandindan. Rap na budugu, saiura, budugu, sabirga. Na Hawaii, bene, lampo, deco, fiz, leu, lerro. Mãe, bê, o alangande, casca, budim de ferro. Fiz, burma, merlo, sai rap, mousse, suro, ha. Te burma, lelo, lá, tá, nho, de gangue, lá, am, diplomático. Yo, what's up, nigga? What's up, there, baby? Yo, fuck linga don, how much are the linga tank? Yagi nala get my fuck linga tank. Sumo wak na tali sinye, mele ku de manga neka. We from the gambi yako mom, fit maki neka. My neck no fit the task, not the alma, just the chine. Mangi need to sample, this side is summer guide. I demo bring the lekker, bong songo summer jimmo. Nani my dachi art. Dinko saki jemo, aja no pharmacy, damu sadi giga meta. Muno damba wo, mani e, isa gat. Nah man, din matana, isa rabi da fatat. Mani e, fibon dat, bai, gizmok magic dab, nigga. Yeah, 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 yeah,